Olá, meus amores, aparecendo aqui agora sim, né, pra falar com vocês direto. Hoje eu acordei atrasada, era pra eu ter ido na academia, eu acho que não vai dar pra ir, porque à tarde eu vou fazer as unhas, vocês vão lá comigo, vocês já viram, eu acho, que tá assim. E era pra eu ir organizar minhas coisas aqui agora, mas não vai dar tempo porque já são 11h13. Além de eu ter acordado atrasada, eu atrasei na hora de limpar a casa. Meu relógio caiu dentro da minha CPU do computador. Ah, eu fui desmontar a CPU, então assim, virou uma loucura na hora de limpar a casa. Nem café da manhã eu tomei. Eu tomei um cafezinho aquela hora, tô tomando outro agora. Sentei aqui de frente ao computador pra olhar o que eu tinha pra fazer hoje e organizar o resto. Mas eu tenho que almoçar na casa da minha mãe, que é do lado da moça que eu faço a unha, da profissional. E eu vou almoçar lá umas 11h30, 11h40. E uma hora eu tenho a unha. Então, eu tenho que ver se vai dar tempo de eu ir pra academia. Porque eu ainda tenho que estudar, que hoje eu ainda não estudei. Meu material tá aqui, ó, pra eu estudar. E vamos ver o que dá pra fazer. Gente, hoje foi tão tenso que nem meu skincare eu fiz ainda. É isso, vocês vão me acompanhando aí nessa loucura que tá meu dia. Ai, gente, tô aqui indo arrumar pra ir lá pra casa da minha mãe. Tô chorando, porque hoje é dia 19 de dezembro. E meu RBD, sim, eu sou uma mulher de 30 anos, fã de RBD, louca com RBD. E eles postaram que vai ter um comeback, eu tô arrepiada. E dia 19 de janeiro vai ter alguma novidade aí. Eu tô surtando de pensar que é uma tour. Ai, meu Deus do céu. Agora eu vou arrumar aqui, ir lá pra minha mãe almoçar. E viver esperando esse dia 19. Gente, ai meu Deus. Tô aqui pronta pra ir. Mostrar pra vocês rapidão o meu look. Eu coloquei esse vestido com meu mocassim da Shopee. Esse vestidinho que hoje tá meio frio e mais ou menos, eu não tô querendo colocar calça. E ele é bom que ele é esse meia manga, sabe? Então, é assim. Mostrar o antes pra vocês. Depois eu mostro depois. Cheguei aqui em casa, já são 3h30 e eu parei pra olhar os cachorrinhos da rua, né? Que a gente tem as casinhas dele, que a gente cuida. Apareceu um outro hoje e a gente tinha conseguido doar um e aí chegou mais um. Vai um, volta um, mas tudo bem, a gente cuida do mesmo jeito. Eles são uns amores. Olha como é que ficou linda, gente. Ficou muito linda a minha unha. Meu Deus, eu tô assim, apaixonada. E eu ganhei brinde, um chaveiro e uma squeeze, né? É um copinho com canudinho, eu amei. Vou levar até pra academia. Hoje eu não vou na academia, não vai dar tempo. Já tá muito tarde, eu tenho que estudar pelo menos 2 horas aí de estudo hoje. Tem dia que é mais corrido, tem dia que eu consigo estudar 6 horas. E hoje não, acho que não vou conseguir, vou estudar aí de 2 a 3 horas. Agora eu vou fazer um café, eu também passei numa vendinha aqui perto e comprei um pão e ovo pra eu poder fazer um café agora à tarde, um lanche agora à tarde. E é isso, nossa, eu tô exausta que eu fui olhar a casinha dos cachorros, cansei, que eles gostam de brincar. E é isso. Agora eu vou comer, se a dona Nina e o senhor Nick deixar eu comer em paz. Vou pedir uma água, que a minha acabou. E vou sentar ali no computador e começar a labutar. Thank you.
gente, já estudei aqui 50 minutos de direito administrativo. Vocês viram aí, eu tava revisando e tentando decorar, né, as leis aqui e os princípios no direito administrativo, né? Quem estudei sabe, moralidade, publicidade e muitas coisas que direito administrativo me deixa assim, ó, faz assim na cabeça. Vou continuar estudando, parei 10 minutinhos, eu estudo 50, paro 10 minutinhos. Antes eu estudava 25, parava 10 minutinhos, mas agora é hoje como... Antes não, né? Eu estudo 25, paro 10. 25, 30, dependendo do tempo de aula. Eu faço pelo Gran Cursos, né? E aí tem aula que varia aí mais ou menos essa faixa. 25 a 35 minutos no máximo. E aí eu pauso aí 5, 10 minutinhos. Só que hoje, como eu demorei pra estudar, então, e tá bem corrido, eu estudei 50 minutos. Tô parando 10, vou estudar mais 50 minutos. E vou parar 10, vou ver se eu consigo estudar mais 50 minutos, 3 horas aí de estudo. Vou estudar só direito administrativo, porque eu estudaria direito administrativo e informática hoje. Mas como... Gente, eu só fico olhando pra cá por causa do celular e... Ai, tem que olhar pra cá. Mas aí é isso. Como eu só vou estudar 3 horas, mais ou menos, vou ver até quando eu consigo... Agora já são 5 horas da tarde. Eu vou ver se eu estudo só direito administrativo. Eu seria informática também. Mas é isso, é o que dá, gente. Porque quando a gente mora sozinha, dona de casa, e tem muitas coisas pra fazer, e hoje, como eu tive a unha também, acaba que tem vezes que não dá pra estudar tanto. O importante é não deixar de estudar, né? Sempre tá estudando. Agora já são 6h10, mais ou menos, e eu lembrei que eu tenho que gravar 2 vídeos pro canal, um pra sair dia 18 agora, depois de amanhã, e o outro pra sair dia 1º, se não for esse aqui que for sair dia 1º, vai ser esse que eu vou gravar agora, e aí... Então, eu vou ter que me maquiar, não vai dar pra me estudar mais hoje, porque se eu deixar pra me gravar amanhã ou depois, eu não vou estudar direito nenhum dia da semana, né? Então, eu estudei 2 horas hoje. Hoje eu também não falei com vocês, mas eu já editei um vídeo, já programei um vídeo pro canal, que vai sair no Natal, que é o vlog de Natal. E eu faço isso... Ai, meu espelho. Eu faço isso enquanto eu tô... arrumando casa ou tomando café, porque foi um vídeo que eu comecei a editar ontem, então tava mais fácil pra eu poder editar. Aí, então eu vou me maquiar aqui pra gravar o vídeo, vou deixar vocês olhando aí. Oxi, não é fácil não, gente, não é fácil não, porque aí amanhã, eu gravo um dos 2 vídeos hoje, amanhã eu vou fazer o seguinte... Eu já edito um hoje, que é o de sair, que é o que tem que sair quarta. Então, eu edito um hoje, já programo pra quarta-feira. Amanhã eu tenho o dia livre, quarta eu tenho o dia livre, quinta eu tenho o dia livre, sexta eu tenho o dia livre só pra estudar, entendeu? Sábado é Natal, então, provavelmente... Natal não, né? Sábado é 24. Então, provavelmente eu devo ir... ajudar minha mãe lá em casa, porque o Natal vai ser lá. Então, nesse meio tempo, eu já edito o outro vídeo,
que tem que sair na quarta. Não. Que é o que tem que sair no domingo. Que eu não sei se vai ser esse aqui ou se vai ser o que eu vou gravar hoje. E aí eu tenho uma semana de folga, entendeu? Porque eu já tô querendo adiantar pra deixar folgado a primeira semana de janeiro. Porque vai ter festa, a gente vai pra festa. Então eu já vou perder dia 31, dia 1 e dia 2 de estudo. São 3 dias, é muita coisa pra mim, entendeu? Então eu quero deixar essa primeira semana já tranquila pra eu só estudar. Ainda não fazer mais nada. Falta um batom, porque eu gosto de batom claro, e eu tô com muito, muito em falta com batom. Deixa eu ver se meu lip tint tá aqui. Aí eu tô passando só o lip tint. Mas eu acho que pro vídeo tá bom. É isso. Eu não vou gravar. Eu gravo pra vocês. Porque não tem como. É porque eu gravo pelo meu celular. E vou gravar aqui. Depois eu volto. Gente, acabei de gravar o vídeo. Olha como é que eu tô. Gravei um vídeo. E eu demorei 1 hora pra gravar. E olha que foi um vídeo super simples. Mas é isso, demora mesmo, gente. Mas é isso, eu vou continuar aqui gravando pra vocês. E vou editar esse vídeo agora. Ou vou ver se eu vou gravar outro vídeo. Tô vendo aqui o que eu programei no meu caderninho. Se eu já tenho um outro vídeo pra gravar. Tá, pra gravar, né? Se eu já fiz o roteiro, que eu não tô nem lembrando, gente. É tanta coisa, gente. Eu tô aqui, ó, cansada. Não peguei minha água. Eu mostrei no outro vídeo, eu vou mostrar pra vocês ali como é que fica enquanto eu tô aqui. Eu abri essa tábua de passar roupa pra eles, porque enquanto eu tô estudando, quando eu tô gravando vídeo, quando eu tô trabalhando aqui no computador, eles sempre ficam aqui comigo. Tem uns aqui debaixo também. Então, são minhas companhias. Por eu estar maquiada, eu acho que eu vou aproveitar e vou gravar o outro vídeo. Vou ver aqui se eu fiz, se eu não fiz. Eu já vou fazer um resumo aqui, um roteiro. E já vou gravar, porque eu acho que eu não vou perder essa oportunidade não, porque outro dia aí vai ficar complicado pra mim gravar. Então, vou olhar aqui. Gente, já gravei o outro vídeo, então os vídeos de 2022 acabaram, aí só falta agora eu editar. Vou editar um hoje, que é o que vai sair quarta, e vou ver aí o esquema aí, se eu edito sábado. Eu sei que eu tenho um vídeo aí até dia 4 pra vocês, já tudo gravado, graças a Deus. Vou finalizar esse ano aí de 2022 com chave de ouro e espero que o ano que vem seja de muita realização pra nós, né? Agora eu vou ali fazer alguma coisa pra eu comer e vou tomar o meu banho também. Vou fazer um skincare rapidinho pra vocês também, pra gente finalizar esse vídeo. E se você tá gostando do conteúdo,
Não esquece do like e se inscrever aí, gente, se você ainda não é inscrito. Aproveitando aqui meu quadro dos sonhos, já realizei, fui pro Chile esse ano. Isso aqui, se Deus quiser, ano que vem eu vou realizar. Só gratidão, só luz e muita paz pra gente nesse ano. Então, vamos lá fazer alguma coisa para comer rapidinho. Vou fazer uma coisa rápida mesmo, porque hoje eu vou jantar a parmegiana que eu comi sábado. E sim, eu comi ontem e vou comer hoje de novo, que vai acabar hoje. E essa vai ser a minha janta. Mas vou comer alguma coisa rápida, só para mim poder tomar meu banho, tirar essa maquiagem e ficar tranquila e finalizar esse vídeo com vocês. Gente, eu nem ia gravar isso pra vocês. Mas, olha esse panetone. Eu vou comer até papel. Olha isso. No dia do Natal, meu amigo Fabiano se vestiu de Papai Noel. No Natal dos Amigos, que foi dia 17, né? Sábado. E entregou esses panetones. Perfeito. Fafá, te amo. Perfeito, perfeito. Nossa, olha isso. Muito bom. Gente, já é mais de 10 horas da noite. E eu não consegui nem tomar meu banho ainda, nem limpar essa maquiagem, nem fazer skincare, nem jantar, nem nada. Tava trabalhando até agora, mexendo com as coisas do YouTube. Então eu vou encerrar esse vídeo por aqui para poder tomar meu banho e descansar, que eu tô muito cansada e amanhã começa cedo, cedo, cedo. Mas obrigada por terem ficado até aqui, gente. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. E 2023 é nosso. Tchau, tchau.